Um homem de 70 anos. Ficou ferido após colidir em um carro no centro de Tijucas. Os dois veículos saíram da rua Leoberto Leal e tentaram acessar a Avenida Jacob Lameu Tavares. De acordo com testemunhas, a vítima, Egeu Cristiano Correia, ao fazer a curva, colidiu de leve no para-choque do carro e caiu. Com a queda, o homem sofreu algumas escoriações nos braços. Ele foi atendido pelo corpo de bombeiros ainda no local e, após algumas avaliações, foi liberado. O motorista permaneceu no local durante toda a Atendimento à vítima e se disponibilizou a levá-la até sua casa. O acidente causou lentidão e congestionamento momentâneos no trânsito.